Hoje vamos comentar aqui sobre o CodeZera, que agora está na Complexity e que até agora está sendo uma trajetória, pô, eu diria que patética, cara. O CodeZera, para quem não sabe, é que tomou mais um 16 a 0. Ele é o único pro player da história que tomou 6 16 a 0 na carreira. E os dois últimos foi dentro de um mês. Ele entrou na Complexity e em um mês tomou 2 16 a 0, cara. Moleque, isso é bizarro, mano. Isso é bizarro, rapaziada. Porque, cara, o último 16 a 0 foi na Mirage, foi contra o OG e foi pique da Complexity, moleque. Imagina você tomar 16 a 0 no seu pique, mano. E com todo respeito, o Mirage é um mapa muito de mira. Então, assim, você não conseguir fazer um ponto, né, nesse mapa é porque você foi completamente inferior. Não tem outra desculpa. Então, hoje vamos comentar aqui sobre o CodeZera. Vou dar aqui a minha opinião sobre ele, falar um pouco sobre a entrevista que ele deu, que ele falou um pouco do futuro dele e tudo mais. Vamos falar sobre a campanha dele até hoje na Complexity, que, cara, moleque, eles conseguiram ficar fora do Major, tomar 2-16-0 e ter ganho dois dos últimos 10 jogos deles. Eu sinceramente não acho que o Code vai continuar na Complexity depois desse período do teste dele. Eu acho que ele não vai continuar. Dependendo de como a FURIA aí no Major, tem chance até do CodeZera ir pra FURIA. Na entrevista que ele deu pro GE, vou deixar o link completo aqui embaixo. Ele falou que o maior problema com a FURIA foi porque eles queriam rushar, eles queriam uma negociação bem rápida, porque ia ter o prazo do Major para poder fechar a equipe, escrever a equipe, e depois disso não poderia ter nenhuma mudança. Então a FURIA meio que tava correndo contra o tempo, e o CodeZera não queria isso pra ele, não queria uma negociação meio que rushada. Então esse foi o principal motivo que a FURIA não conseguiu meio que encaminhar a negociação com o CodeZera. Mas se teve a conversa é porque tem o interesse. Então ainda tem a chance da gente ver um FURIA CodeZera, que seria muito da hora, na minha opinião. Eu acho que seria um bagulho bem da hora. FURIA é um time muito bom. E o CodeZera, pô, é o CodeZera, mano. É o cara que ia encaixar como uma luva na FURIA pra agregar experiência. E além do que, ele é um jogador muito bom, mano. Então pode acreditar que a gente ainda pode ver um FURIA CodeZera, ou pelo menos um rumor de negociação. Pode acontecer ainda, beleza? E outro ponto que o Code falou também, que é muito interessante, é que ele falou que quer ter um time que seja igual à família. Basicamente o que era no tempo de LG e SK. Que não era só um time papo de profissionalismo. Eram os caras que eram muito amigos, que moravam juntos e que era basicamente uma família. Então por isso deu muito certo. Ele falou que é um time que ajude uns aos outros, tanto dentro do jogo quanto fora do jogo. Eu já falei aqui em vídeo, eu sinceramente acho que é muito mais fácil do Code achar um time que é uma família num time que tem 5 brasileiros do que num time que tem 5 gringos. Querendo ou não, a convivência é muito mais fácil com 5 brasileiros, mano. É um bagulho que facilita muito as coisas e eu acho que o Code vai levar isso em consideração para escolher o próximo time dele. E outra coisa que o CodeZera também falou na entrevista é que a vibe do time da Complexity tá bem boa na opinião dele. Mesmo com o time sendo massacrado, os caras não estão só batendo na Complexity, mano. Estão pegando o time pelo cabelo e arrastando pelo mapa inteiro. Porque, pelo amor de Deus, cara, você tomar 2-16-0 em um mês é sacanagem, não tem como. Mas na opinião dele, que tá lá dentro, a vibe do time tá boa. E vocês viram aí o AD do GG Drop, então se quiser abrir caixa, eu vou deixar o link aqui embaixo e o cupom pra você ganhar 15% de bônus no seu depósito, beleza? E ele falou que um dos principais motivos dele ir pra Complexity era por causa do Peacemaker. O Peacemaker, pra quem não sabe, é um coach que tá há bastante tempo no cenário e o coach gosta muito e ele queria muito trabalhar com ele. É por isso que ele foi pra Complexity pra poder trabalhar com o Peacemaker. Então, até agora, nesse um mês de CodeZera, a Complexity conseguiu ser eliminada da Blast, perdeu assim a fase de grupos. Jogou RMR, ganhou só um jogo dos seis que jogou. Jogou a Blast primeiro showdown, ganhou do MIBR, depois perdeu o segundo jogo e assim perdeu nas quartas de final. Então não foi uma campanha muito duradoura. Perdeu pra OG, inclusive, que foi esse jogo que tomaram de 6-0, foi o segundo do mês. E depois jogaram contra de Qualify daí em Winter e perdeu também os dois jogos. 2-0 pra Fnatic e 2-0 pra Ence. Então acabou também, tá fora. Então, nesse primeiro mês foram 12 jogos e eles ganharam 3 dos 12. Então, eu acho que dá pra perceber que é uma campanha bem estranha pra um time como Complexity, que é um time muito bom. Tem um Blamef, tem um Poison, tem um CodeZera. Então, é um time que é muito bom no papel, mas em prática não tá funcionando. E eu dou graças a Deus, moleque. Eu dou graças a Deus que o CodeZera foi pra esse time só como temporário. Ele pode sair quando acabar esse tempo. Ah, eu aviso pra vocês que pediam muito pra eu fazer stream. Eu tô fazendo stream quase todo dia na Twitch. twitch.tv/lucasburn1. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Hoje às 9 da noite vamos fazer um tier list dos times do Major, que vai ser o melhor tier list que você vai ver. Quem discordar, porra, é lunático. Então na stream a gente abre caixa, joga CS, troca ideia. Inclusive no CS estamos fazendo do 0 ao 20 na GC. Eu tô atualmente no level 9, então tá bem da hora. Se quiser o link vai estar aqui embaixo, beleza? Mas basicamente foi isso a entrevista do CodeZera. Mano, a situação dele na Complexity tá bem triste, porque, cara, é um mês e os caras não conseguiram, acho que o maior objetivo deles, que com certeza era o Major. Mas vamos ver como é que vai ser daqui pra frente, mano. Como eu falei pra vocês antes, na minha opinião, o CodeZera não continua na Complexity. Ele vai pra outro time e tomara muito que seja a FURIA, mano. Mas agora esperar pra ver, beleza? O que você acha do CodeZera, cara? O que você acha da Complexity? Comenta aqui embaixo, beleza? Se gostou, deixa o like, se inscreve, é muito importante. Manda esse vídeo pra algum amigo teu que ele gosta. Mas é isso, tamo junto, um abraço e tchau.